Oi, gente, eu tô aqui de noite. Eu tô com a massinha Play-Doh. Ó, pote. Aqui, cadê o nome dela? Massinha Play-Doh. E eu vou ralar glitter desses potinhos aqui, que cai muito, ó. Tem até aqui pra mim. E ela é verde, pra vocês verem mesmo. Eu vou botar um pouco de glitter. Eu já tava botando, mas eu disse, por que eu não gravo um vídeo? E posto no meu canal. Não ligue pelo barulho, que tem gente ali conversando. Minha mãe, meu pai, minha tia. Então, já deixa o seu like e se inscreve. Ó, eu vou começar a misturar. Eu vou ralar o glitter e volto com você já já. Depois que eu ralar, tá certo? Ai, meu Deus, não dá vontade de parar de filmar e apertar. Gente, voltei, ó, ralei glitter. Eu não sei se vai dar pra encher ele todo. Eu vou fazer a parte 2, porque já tá tarde, sabe, gente? Então, ó, que lindo. Então, para não demorar muito o vídeo, eu vou fazer a parte 2. Então, vou começar a botar o glitter com a ralé, que foi um sacrifício. Então, pra mim, demora muito tempo. Então, eu vou trazer a parte 2 pra vocês, ok? Ai, será que ele faz sozinha de slime? Gente, não foi muito. Gente, acho que segunda-feira de noite eu vou voltar com uma slime, tá? Eu vou ver. Que a menina aqui, o nome do canal dela é Mundo da Lara e Maria. Que ela tem uma plaquinha. Uma plaquinha. Então, ela tem um monte de vídeo com slime. Depois eu compartilho melhor com vocês. Vai mostrando no meu outro celular pra vocês. Então, deixa seu like e se inscreve. A massinha ficou desse jeito com glitter. Então, eu vou botar mais glitter no próximo vídeo. E se vocês querem que eu traga mais slime, compartilhe com todos os seus amigos. Todos mesmo. Então, obrigada por ter assistido esse vídeo. Compartilhe com todas as suas amigas, com todos os seus amigos. Beijos, amo vocês, olha. Gente, olha a minha unha. Olha a minha unha, olha a situação da minha unha. Essa aqui é a maior. Não é a unha postiça, é a unha verdadeira. Essa aqui é a maior. Todo mundo duvida que a minha unha é verdadeira. Ó. Minha unha tá muito suja, daqui a pouco eu vou limpar ela quando terminar. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like e se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Fica aí, ó, olhando a slime. Gente, tô tão ansiosa pra ganhar slime que eu não tô esquecendo de pensar na slime. Ó. Ai, delícia. Todo dia quando eu for tocar na minha slime. Eu acho que a menina vai me dar branca. Que ela é desse canal que eu acabei de compartilhar. Então, até o próximo vídeo. Bye.